Oi, eu estou aqui para falar do novo filme do Aloysio Abranches, Do Começo ao Fim. A minha personagem é a Julieta, uma médica, mãe do Tomás e do Francisco, uma mãe amorosa e um pouco à frente do seu tempo. Não quero entregar muito do que se trata, mas eu deixo vocês com cenas exclusivas do filme. Ah, e gostaria de avisar que Do Começo ao Fim estreia nos cinemas em novembro. Então, não deixe de assistir a essa história de amor. Parece que você adivinhou que eu tava precisando de você. Acordei com saudade de vocês. Só tem eu aqui. Pra mim já tá bom. Queria te contar uma coisa que aconteceu ontem. Eu quero te contar uma coisa que aconteceu há quase 40 anos. Você sabe que eu tive uma história com seu pai, não sabe? Sei. Foi uma história de amor. Fui apaixonada por ele. Foram poucos meses maravilhosos. Mas eu estraguei tudo. Depois eu mudei de casa, de lugar, fui para Londres. Nós perdemos o contato. Fiquei fora mais de 15 anos. Quando eu voltei, seu pai e sua mãe tinham se separado. E ele estava voltando para Buenos Aires. Você tinha 3 aninhos. Continua, Rosa. O resto da história você conhece bem. Julieta e eu ficamos muito amigas. Eu fui morar com vocês. Eu sempre me senti muito bem perto da sua mãe. Ela casou com Alexandre. Tomás nasceu. E vocês se tornaram minha família.